Atrevida demais apresenta Estojo Star Wars. Pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje nós vamos fazer esse estojinho de Star Wars. Olha só como ficou lindo. Nós amamos o resultado. Ele pode ser usado também como estojo para você levar seu material para a escola, seus lápis, canetas, borrachas, mas você também pode usá-lo para você colocar o seu celular. E aqui dos lados você pode colocar seus lápis e canetas que cabem do mesmo jeito. Olha só que bacana! E não corre o risco de cair porque ele tem esse velcro e é bem firme e não vai cair. Olha por dentro como ele ficou bacana. Eu fiz esse daqui de feltro. E quando você fizer, se você resolver fazer ele de feltro, é bom que você tenha um spray de cabelo e você passe esse spray nele para que o feltro não fique assim felpudo com o passar do tempo. Esse nosso ficou bem lindo, eu amei o resultado e talvez a gente use como porta-lápis ou como celular. Ele é bem versátil, dá para você colocar também os seus pincéis de maquiagem. Nós fizemos em homenagem a todos os meninos que acompanham nosso canal. Um beijo para todos eles e para as meninas também que gostam do filme. É isso, eu espero que vocês gostem e se quiser aprender é só continuar assistindo esse vídeo. E não se esqueçam, pessoal, dá uma clicada aqui em gostei para nos ajudar e também compartilha. E se você já ainda não é inscrito em nosso canal, se inscreve também para nos ajudar. Vamos ao passo a passo? Pode ser um emborrachado preto, cinza, branco, o vermelho e o azul. Os que mais você vai usar é o azul, o branco e o cinza. Esse vermelho e preto é só para fazer duas bolinhas. Do mesmo jeito você pode usar com feltro. Aqui não tem o cinza, mas com certeza eu vou precisar do cinza. Se for para o feltro, você vai precisar de cola quente ou então você pode costurar também, mas é mais fácil com a cola quente. Ou então aquela cola pano que também serve. Já para o emborrachado, se você não quiser usar nem cola quente e nem cola para emborrachado, você pode usar uma fita dupla face bem resistente que dá no mesmo. Você também vai precisar dos moldes. Eu fiz ele de papelão porque fica bem mais fácil para você fazer o contorno quando você for colocar no emborrachado. Você faz o contorno e aí fica mais fácil de você cortar, do mesmo jeito no feltro. Eu fiz aqui dos bracinhos, a parte do corpo e também essa parte de cima. Você vai precisar também de velcro para você colocar bem no meio. Aqui eu fiz os meus de feltro, então eu fiz duas vezes essa parte do meio e os bracinhos eu fiz quatro vezes, porque vão ser duas vezes de cada lado. Eu também fiz todos os moldes, eu já cortei da parte principal da frente. E eu fiz também duas vezes esse aqui de emborrachado, porque eu vou colocar no meio do feltro para que ele fique mais firme. Se você for fazer só de emborrachado, não precisa colocar essa parte duas vezes. Eu vou colocar assim porque aí ele vai ficar mais firme e aí vai dar mais um suporte para ele. Eu também fiz para os bracinhos. Agora eu vou colar tudo e vou mostrar para vocês como eu colei.
pessoal, colei essa parte de cima. Agora eu vou colar toda a parte de baixo. É bom que você tenha um molde todo desenhado, todo pintado, para que você possa se guiar e saber as cores e os locais onde você vai colocar cada pecinha. Olha aqui o meu, eu coloquei bem direitinho e assim eu não vou ter erro. Eu vou colocar tudo bem direitinho, no lugar bem certinho, sem ter perigo de errar, porque depois que você colar não tem mais jeito. Então faça o seu, dá um pouquinho de trabalho, mas o resultado será bem melhor. Agora eu vou colar tudo e depois eu mostro pra vocês. Ficou. Agora eu vou pegar o velcro, tirar um pedacinho assim e vou colar aqui em cima, que é pra quando você colocar os lápis ou o celular, o que você achar melhor que você for colocar, eles não caírem. Pra colar o velcro bem certinho, é bom você colocar essa parte e aí você pode juntar as duas assim, ó. Você coloca essa parte de cima agora. E aí, quando você colar aqui, ele vai ficar bem certinho. Deixa afastado um pouquinho, que é pra não colar na cola quente. E aí, deixa esfriar também. E aí, ficou assim. O que vocês acharam? Não é bacana? Eu amei! Agora, aqui dentro, vocês podem colocar os lápis para vocês levarem para a escola como estojo. Pode colocar aqui do lado também. Aqui você pode colocar tanto de um lado como do outro. Fica bem lindo. Ó. Você pode colocar só canetas aqui do lado. Esse aqui eu coloquei, porque eu coloquei junto do outro. Eu vou colocar bem atrás. Por isso que eu coloquei aquele emborrachado para dividir. E também para ficar mais firme. Você coloca um lápis ou uma caneta atrás e outra na frente. E aqui, se você não quiser colocar seus lápis para ficar um estojo, como ele já é, você pode colocar também seu celular. E aí é bacana. Esse daqui eu fiz especialmente para os meninos que gostam de nosso canal e que estão sempre nos acompanhando. Mas pode ser para as meninas também que são fãs do Star Wars. É isso, pessoal. Olha aqui o molde para que vocês seguirem quando for fazer o de vocês e não acabar se atrapalhando e colar nos lugares errados. Eu espero que vocês tenham gostado e façam também. Se gostaram, já sabem, cliquem em gostei para nos ajudar e se inscrevam em nosso canal. Compartilhem também e deixem aqui nos comentários o que vocês querem mais que a gente faça. Se for de Star Wars, deixe também que com certeza faremos. É isso e até o próximo vídeo. Beijinhos!